Meus cumprimentos muito especiais a todos aqueles e aquelas que nos assistem neste momento. Nós estamos neste nosso programa Lumen Veritatis, a luz da verdade. E hoje, já com a graça que me foi concedida pelo Santo Padre, o Papa Bento XVI, felizmente reinante, disse ser eu cônego honorário da Basílica de Santa Maria Maggiore, a primeira basílica da cristandade, Basílica Papal. E como consequência também, eh, protonotário, apostólico, extranumerário, eu hoje lhes falo de dentro desta nova situação em que me encontro com alegria, porque assim posso manifestar ainda mais esta devoção à Nossa Senhora. Devoção a Nossa Senhora que me leva a pensar entre lhes transmitir nesta data, neste momento, Algo que me vai profundamente na alma, mas é algo que está profundamente na alma de todos aqueles que tiveram a graça de tomar contato com esta maravilha, de é, assim poderem rezar mais facilmente junto a Nossa Senhora, esta maravilha que se chama Santo Rosário. O Santo Rosário foi recomendado por Nossa Senhora a São Domingos de Guzmão, mas nós vivemos do século XXI e no século passado Nossa Senhora apareceu em Fátima querendo dar à humanidade um prêmio extraordinário, uma proteção extraordinária e para que esta proteção fosse concedida ela pôs uma condição entre outras, mas esta muito especialmente, e era a da recitação do Rosário todos os dias. E, tendo eu mesmo recebido muitas e muitas graças na recitação diária do Santo Rosário, eu o rezo desde o dia 2 de maio de 1956 até hoje. Graças a Deus, graças a ela, nunca deixei de rezar uma só Ave Maria do Santo Rosário e passei por situações as mais diversas possíveis recebi o sacramento da unção dos enfermos da extrema unção e inúmeras vezes perdi a conta por causa das doenças mortais pelas quais passei mas Nossa Senhora quis manter-me aqui e quis creio eu especialmente por causa da recitação do Santo Rosário como terei a oportunidade de lhes dizer o Santo Rosário é fundamental para a vida espiritual. Antes de tudo, uma palavra a respeito da vida de oração, da vida de piedade. Nós sabemos que as graças nos caem do céu, das mãos de Deus. Deus cria as graças para nós. Não há um só de nós que não receba graças. Sempre estamos assistidos pelas graças de Deus e essas graças são profusas, são. É, muitas vezes extraordinárias, são muitas vezes é, dadas em superabundância, às vezes até graças eficazes. Mas, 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 é preciso levar em consideração que outras graças não nos são concedidas senão em função dos nossos pedidos. Quando Nossa Senhora apareceu a Santa Catarina Labouré, em França, em certo momento, ela, enquanto Nossa Senhora das Graças, aparecia com as mãos abertas, mas com luzes que saíam dos dedos. E um ou outro dos dedos tinha umas luzes pequenas, e um ou outro dos dedos sem luz nenhuma. E Santa Catarina estranhou e disse a ela: Minha mãe, por quê? Qual é a razão desta diferença entre estes dedos? e aqueles dedos? Porque há alguns que têm umas luzes muito intensas, outros luzes nenhuma. Porque? E Nossa Senhora deu-lhe esta explicação, minha filha. Os dedos que se encontram com poucas luzes significam que há almas que não se beneficiam de certas graças, porque não o rezam. E então Aqui estão os meus dedos com pouca luz, porque estas luzes significam nada mais, nada menos. As graças que eu distribuo aos homens, as graças que descem à terra por meu intermédio. E veja, algumas graças não saem senão de minhas mãos. Outras ficam em minhas mãos. Porque ela, Nossa Senhora, sabemos bem disso, um dia. Teremos esse dogma proclamado, não é o momento, isto é para o futuro o dogma da mediação universal de Nossa Senhora. E as graças passam por ela, e algumas são retidas. E retidas por quê? Porque as pessoas não pedem. Então, nós sabemos com isto, mais um elemento, além do que nos diz a própria teologia, aí está um elemento hum, que é uma declaração feita por Nossa Senhora, uma revelação dada por ela essa revelação de que as graças caem sobre nós as que são suficientes, mas as superabundantes, às vezes até graças eficazes, é preciso que nós peçamos. Sem pedir, elas não vêm. E é por isso que nosso Senhor Jesus Cristo insiste tanto no evangelho a que nós rezemos. Ele mesmo nos deu esse exemplo. Nosso Senhor Jesus Cristo no evangelho Muitas e muitas vezes se retirava. Saía do meio da multidão, ia para o alto de uma montanha e, quando menos esperavam, ele tinha desaparecido. Onde estava? Rezando. Ora, Nosso Senhor Jesus Cristo é Deus. Como se explica que ele rezasse, uma vez que ele não necessita de nada, sendo ele Deus? Em termos, enquanto Deus, é certo, não necessitava nada. Mas ele veio como redentor, ele veio como salvador. E de dentro da humanidade dele, ele encontrava esta maravilha de meio de pedir por nós, pedir por ele, homem, mas pedir sobretudo por nós. E ele, nessas orações, obtinha do Pai tudo aquilo que nós necessitamos, porque ele se constituiu em mediador nosso enquanto criatura humana unida hipostaticamente à própria natureza divina, ao próprio Deus.